meu parceiro nada mais, nada menos. Opa, tô atrapalhando aqui, BZK, vamos rapidinho. Davi Natan, destaque da Copinha pelo Taubaté. Davi, queria estar em campo, né, óbvio? Com certeza. Ter essa experiência de jogar um clássico é algo, é um objetivo que a gente quer cumprir, né? Mas Deus sabe todas as coisas, tudo tem um momento certo pra acontecer. Ô Davi, você que foi um baita de um destaque do Taubaté na Copinha, chegaram até longe ou dava pra chegar ainda mais aquela casquinha a mais? Cara, a gente fala até hoje sobre isso, né? A gente sabia o nosso potencial, sabia o tanto que a gente trabalhou e a gente sabe que a gente podia chegar mais longe. Pela qualidade do nosso time, pelo objetivo que a gente tinha, né? Então a gente sabia que a gente pode chegar mais longe, mas da mesma maneira a gente sabe que fez uma excelente copinha por todas as adversidades que a gente passou. Sim. A gente fez uma excelente copinha, sim. E agora, vendo clássico do Vale, depois de... Opa, fica tranquilo, meu querido. Desculpa, eu que tô atrapalhando aqui. Você aqui vendo de longe o clássico depois de 9 anos, você que também não é daqui da região, mas você sente bem o que é um clássico. Como é que tá sendo as impressões depois de tanto tempo sem um clássico? Cara, tá surpreendendo as minhas expectativas. É um clássico muito top, pela rivalidade, algo que já vinha sendo falado há muito tempo. E hoje tá vivenciando, por mais que seja aqui bancada, já é uma emoção muito grande, algo muito legal. Tava até tá indo bem no jogo, só falta fazer o gol. O resto é bem melhor que o São José no jogo. Pois é, o zero vai sair do placar? Com certeza. Aí é 2 ou 3-0 pra nós hoje. Anota, 45 minutos pra 2 gols. Já combinei aqui, BZK. Vai ter desafio, donos da bola, contra Taubaté, Copinha. Ele, Maicon, Chico, a galera toda, fechou? Oxe, vamos pra cima, não tem frescura não, só marcar, pô, tamo junto. Olha, não pipocou, eu vou, então bora.